sétimo jejum da manutenção dos meus projetos de conquistas. Segunda, dia 24 de outubro, às 15 horas, o Ministério Mudança de Vida iniciará o jejum da manutenção, com o encerramento na Vigília do Melhor da Terra. Clamaremos a Deus em jejum, buscando a concretização de todos os projetos de conquistas de 2011. Jejue conosco também. Apresente a Deus os seus sonhos e, com certeza, este ano será o melhor ano da sua vida. Procura lembrar. Entremos em juízo juntamente. Apresente as tuas razões para que te possa justificar. 2011, ano da grande colheita. Ministério Mudança de Vida, há 15 anos, levando vida a toda a gente. Amém. Bom, nós vamos ler hoje alguns versículos, mas nós vamos começar no livro de Ruth. Então, o livro de Ruth é um livro pequenininho, que é mais fácil que você venha lá. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, aí chegou em Juízes, Ruth. É um livro pequenininho. Se você passar, já perdeu. Então, acha Juízes e vá lá pro finalzinho dele e você já vai para Ruth. Está entre Juízes e Samuel. Nós vamos, o que eu não ler, eu vou contar, e certamente você pode conferir lendo depois, caso eu não tenha lido, você vai encontrar aquilo que eu falar aqui. Ruth 1, do 1 ao 7, depois nós vamos pular do 14 ao 22, e aí eu vou dando a direção. Eu amo esta passagem. Por favor, quero muito que você se verifique se o seu celular já foi desligado. Eu queria te pedir isto. Não se distraia da palavra, de jeito nenhum. Antes até, repita isso aqui comigo, antes de eu ler lá. O que diz, não precisa abrir porque você já abriu lá. Eclesiastes 5, repete comigo, guarda o teu pé. Quando entrares na casa de Deus, ou na outra tradução, quando você for ao santuário de Deus, vamos juntos? Quando você for ao santuário de Deus, seja reverente. Ok, então, não, procure não se movimentar durante a palavra, porque assim você não perde nada e não tira atenção de outra pessoa para que ela venha perder. É muito importante que você esteja focado, porque o mal pode roubar as pessoas sim dentro da igreja. Ele pode roubar, e gravemente, um grande roubo é a palavra. Se você não sair sem saber o que foi dito, quer dizer, Deus falou com você e você não ouviu. É como alguém está falando com você no trabalho, em casa, e a tua mente está em outro lugar, e aí quando termina a pessoa pergunta, você entendeu? Você diz, ai, repete, eu não estava prestando atenção. Só que com Deus, às vezes ele nos dá uma direção, ele fala algo para nós naquele momento. E às vezes em toda reunião, Deus, uma frase pode responder uma pergunta sua, uma frase.
Às vezes, de toda reunião, Deus te responde com uma frase. E se você estava distraído, distraída, você perde. Rute 1, na época dos juízes, houve fome na terra. Um homem de Belém, de Judá, com a mulher e os dois filhos, foi viver por um tempo nas terras de Moab. Moab foi formada por um povo que eram os moabitas. E esse povo era um povo que era inimigo do povo de Deus. Descendentes lá de Ló, da relação incestuosa com as filhas. O homem chamava-se Elimeleque. Sua mulher e os dois filhos, Malon e Quilion, eles eram efrateus de Belém. Efrateus, Efrata, era o nome antigo de Belém. Que quer dizer, diga comigo, terra frutífera. Ok. Então, eles eram habitantes de Belém, efrateus, que significava terra frutífera. Eram efrateus de Belém, de Judá, chegaram a Moab e lá ficaram. Morreu Elimeleque, marido de Noemi, e ela ficou sozinha com seus dois filhos. Eles se casaram com mulheres moabitas, uma chamada Orfa e outra Ruth. Depois de terem morado lá por quase 10 anos, morreram também Malon e Quilion. E Noemi ficou sozinha, sem os dois filhos e sem seu marido. Quando Noemi soube em Moab que o Senhor viera em auxílio do seu povo, dando-lhe alimento, decidiu voltar com suas duas noras para sua terra. Assim, ela com suas duas noras partiu do lugar onde tinha morado. Elas partiram, saíram de Moab para ir para Judá, para Belém de novo. 14. Elas então começaram a chorar alto de novo. Depois Orfa deu um beijo de despedida em sua sogra, mas Ruth ficou com ela. Então Noemi a aconselhou: veja, sua cunhada está voltando para seu povo e para seu Deus, volte com ela. Ruth, porém, respondeu: não insistas comigo, que te deixe e que não mais te acompanhe. Aonde fores, irei, onde ficares, ficarei. O teu povo será meu povo, o teu Deus será meu Deus. Onde morreres, morrerei, e ali serei sepultada. Que o Senhor me castigue com todo rigor, se outra coisa, que não a morte, me separar de ti. Quando Noemi viu que Ruth estava de fato decidida a acompanhá-la, não insistiu mais. Prosseguiram, pois as duas, até Belém. Ali chegando, todo o povoado ficou alvoroçado por causa delas. Será que é Noemi? Perguntavam as mulheres. Mas ela respondeu: não me chamem Noemi. Melhor que me chamem de Mara, que quer dizer amarga. Pois o Todo-Poderoso tornou minha vida muito amarga. De mãos cheias, de novo, de mãos cheias, e de novo, de mãos cheias, eu parti. Mas de mãos vazias, o Senhor me trouxe de volta. Por que me chamam Noemi? O Senhor colocou-se contra mim. O Todo-Poderoso me trouxe desgraça. Foi assim que Noemi voltou das terras de Moab, com sua nora Ruth, a moabita. Elas chegaram a Belém no início da colheita da cevada. Noemi tinha, no 2, desculpe, 1. Noemi tinha um parente por parte do marido. Era um homem rico, influente, pertencia ao clã de Elimeleque e chamava-se Boaz. Vamos para o 4, 13 a 17. Rute 4.
Boaz casou-se com Ruth e ela se tornou sua mulher. Boaz a possuiu e o Senhor concedeu que ela engravidasse dele e desse à luz um filho. As mulheres disseram a Noemi: louvado seja o Senhor que hoje não a deixou sem resgatador, ou sem remidor, sem um restaurador. Que o seu nome seja celebrado em Israel. O menino lhe dará nova vida e a sustentará na velhice, pois é filho da sua nora, que a ama e que lhe é melhor do que 7 filhos. Noemi pôs o menino no colo e passou a cuidar dele. As mulheres da vizinhança celebraram o seu nome e disseram: Noemi tem um filho. E lhe deram o nome de Obed. Este foi o pai de Jessé, que foi pai de Davi. E isso fez com que ela fizesse parte da linhagem de Jesus, da genealogia. Se você for para Mateus 1, você encontra o nome de Ruth lá dentro da genealogia de Jesus. Ok. Nós vamos daqui a pouco ler mais, mas vamos gastar um tempo aqui. O Israel entrou numa crise e Elimeleque decidiu se mudar e dar um tempo fora até que a crise passasse. Saiu de Israel e foi para Moab. Saiu da sua terra, onde adorava o Deus vivo, do meio do seu povo, onde todos manifestavam a mesma fé no Deus vivo, porque a terra estava num momento, todos passavam um momento difícil, um tempo de fome, de dificuldade, de escassez. Então, não dá para ficar aqui, está difícil. Vamos nos mudar para uma outra terra, para um outro país, para um outro lugar. E eles foram. Mas nitidamente, aquilo não fazia parte do propósito de Deus, dos planos de Deus para a vida deles, e Deus não os acompanhou. Porque nós já aprendemos sobre isso e vamos lembrar. É a palavra profética desse ano. Isaac enriqueceu, e a Bíblia diz que ele ficou muito, mas muito, muito rico, riquíssimo, numa terra de fome, onde tinha gente passando fome. Foi onde ele enriqueceu. Então, definitivamente, isso aqui anula aquele pensamento. Se eu estou vivendo um momento difícil, um momento de crise, eu não tenho como vencer, prosperar. Isso não existe. Esses dias, alguém que vinha até 2010 arrebentando em vitórias e conquistando, chegou esse outro dia para um dos nossos bispos e disse o seguinte: bispo, esse ano foi difícil. As vendas. Foi difícil. Graças a Deus que ele teve presença de espírito, foi sábio, disse para ela: não é isso que eu tenho ouvido. E nem de você. Porque você já venceu em circunstâncias impossíveis. Acontece que até o ano passado a tua postura com Deus era uma. A tua fé, as tuas atitudes eram bem diferentes das desse ano.
Esse ano você agiu completamente diferente. O teu espírito era outro, a tua visão era outra. Você se envolveu com coisas totalmente diferentes do que você se envolveu. Se até o ano passado estava envolvida. O ano passado você estava envolvida com Deus. Esse ano você se envolveu com tudo, menos com Deus. Então o ano foi difícil. Mas o ano não foi difícil porque o ano foi abençoado e está sendo. Para quem tem vivido uma fé viva. E tem esperado fielmente no Senhor? Deus mudou? A culpa é do ano? A culpa é da terra? A culpa é do negócio? A culpa é do ponto? A culpa é disso? Não! É do Espírito. Muda a fé, muda a visão, muda o Espírito, muda os resultados para bem e para mal. Queira crer ou não, isso não vai mudar. É uma realidade 100% verdade. Se você hoje tem avançado em vitórias, se você mudar o teu espírito, se distanciando de Deus, teus resultados também vão mudar. Se hoje o teu espírito não o leva para mais perto de Deus, coloque-se mais perto, avance e esteja mais em Deus, que você vai ver as coisas mudarem. Parabéns. O Elimeleque tinha um parente chamado Boaz, que não foi para Moab. Não foi. E quando Noemi chegou, com a mão na frente e outra atrás, amarga, revoltada, culpando a Deus pelas suas mazelas. Amarga. Não foram as escolhas dela. Foi Deus. Você não vê ela dizendo. É que nós saímos da direção de Deus e fomos para Moab. Ela diz, o Senhor me tornou amarga. O Senhor me trouxe desgraça. O Senhor me levou de mãos cheias. Ué, mas não estava ruim? Se ela estava de mãos cheias, por que foi para Moab? Porque muitas vezes podemos até estar num momento difícil. Mas a mão de Deus, o cuidado de Deus está sobre nós. Muitas vitórias já obtivemos do Senhor. E se permanecermos nele, vamos obter mais. Mas a pessoa tira os olhos de tudo que Deus fez. E de tudo que ela já conquistou. E só coloca naquela dificuldade. E aí ela não vê mais que ela está de mão cheia, assim. Que mãos vazias era antes. Você vê que ela admite que quando ela saiu e saíram, achando que estava muito difícil, estavam de mãos cheias. Mas agora de mãos vazias eu voltei. Agora ela sabia o que era estar de mãos vazias. Só que ela estava culpando a Deus. Mas não foi Deus. Foram as escolhas deles. As atitudes deles. Não foi Deus. Foram as escolhas que eles fizeram errada. E é o que acontece com muita gente. Elas fazem escolhas erradas, depois é Deus que está me provando, Deus que está me tentando, Deus que está, Deus. Não bota Deus. Dá uma analisada nas suas escolhas, nas suas atitudes. Por que Deus não me responde? Olha para as suas atitudes. Pessoa sai da sua terra, do seu lugar, onde Deus a colocou, e vai para outro lugar e quer que a bênção o acompanhe. Não vai acompanhar. Não vai acompanhar. Não vai. Porque a bênção não está no lugar. A bênção está com a pessoa. E a partir do momento que uma pessoa sai da bênção, sai da vontade de Deus, a bênção não pode acompanhá-la mais.
A bênção está sobre ela. Mas o Senhor é comigo, me abençoa aqui. Mas eu decidi vir para cá, ok. Só que a bênção não te acompanha. O que que o Senhor falou para o Isaac quando ele pensou em descer para o Egito e dar um tempo, no tempo da crise? Não vai, não. Eu vou te abençoar aqui. E por que que o Senhor abençoou? Por que que o Senhor abençoou? Porque ele obedeceu. E as pessoas esquecem desse pequeno detalhe, que a terra era ruim. Mas ele obedeceu. Então a bênção estava com ele. Quando uma pessoa obedece, a bênção prevalece na vida da pessoa. O Boaz ficou, que era parente de Elimeleque. Quando Noemi voltou, o homem está rico e influente. Ele não fugiu do problema. Ele não fugiu, ele não buscou atalhos. Ele não fugiu da crise. Ele não fugiu. Ele permaneceu no lugar dele. Quando ela voltou, estava no início da colheita da cevada. Ela ficou sabendo em Moabe que o Senhor já tinha dado vitória a Israel. E ela estava no fundo do poço. E se ela tivesse ficado, ela não tinha chegado nesse estado. Mas não ficou. Saiu em busca de resolver uma questão que de forma humana, carnal, sem a bênção, sem a direção de Deus. Então, quando ela voltou, ela viu que abençoada ela estava quando ela saiu. E que ela achava que não estava. Abençoada ela estava. Agora que a coisa estava ruim. Agora. O Elimeleque morreu lá. Ainda ficaram mais 10 anos, porque tem gente que eu nunca vi insistir numa coisa que não funciona. Tem gente que já assim, está mais do que ciente de que aquilo não vai funcionar. Mas insiste, ficaram mais 10 anos insistindo numa decisão errada. Tem gente que é isso aqui. Tem gente que morre sem nunca ter visto a glória de Deus, porque passa a vida inteirinha insistindo naquilo que não funciona. Tem coisa que Deus nos deu cabeça para pensar. Peraí, isso aqui não funciona, Deus não está nisso, não adianta eu lutar com isso, não adianta eu tentar nessa direção. É estúpido. Pois ainda ficaram 10 anos lá, até que morreram também, o Malo e o Quilion. Pronto, agora, a Bíblia não diz que Noemi conquistou terras, gado, bens. A Bíblia não diz que ela conquistou alguma coisa em Moabe. Pelo contrário, nem trocou 6 por meia dúzia. Ficou pior. Que ainda tivesse ficado elas por elas, mas não. Ela teve perdas irreversíveis, que é o que eu sempre digo, tem perdas que até dá para reverter. Mas há perdas na vida que você não reverte mais. Você não recupera. E há pessoas que trabalham para sofrerem perdas irreversíveis. Então as perdas que ela sofreu, não tinha o que fazer. Enfim, agora velha, sem marido, sem filho, sem dinheiro, sem nada, é obrigada, depois de tantos anos insistindo numa escolha errada, voltar sem saber o que ia fazer e o que ia ser da vida. Daqui, aqui tem Noemi, Orfa e Ruth. A única que não deu um passo atrás foi Ruth. Noemi já tinha saído de Israel e ido para Moabe. É aquele tipo de gente que
Não está bom? Não busca a direção de Deus para saber o que Deus quer. Não espera pela mão de Deus. Sai criando seus meios à sua própria maneira. Não estou falando que não tenhamos que agir, pelo contrário. Pelo contrário, oração. É orar e agir, tem que ter ação. Penso que nós temos que ter ação. Que é usar as mãos e movimento que os pés. Mas dentro da direção de Deus. Dentro da vontade de Deus. E toda vez que você foge de um problema, Deus não está naquilo, porque Deus não nos ensina a covardia. Toda vez que você não espera pelo livramento de Deus, que você sai do seu lugar, do lugar que Deus te colocou. Aquela era a terra dela, Moab não era a terra dela. Orfa, Noemi e Ruth saíram de Moab e começaram a ir, voltar a Noemi com as noras para Belém. De repente a Noemi para e diz assim: ó, minhas filhas, voltem. Vá viver suas vidas, volta para a casa das mães de vocês, vão lá, quem sabe vocês casam e segue a vida. A Orfa, naquele momento, ainda insistiu um pouquinho, mas voltou. Voltou. Alguém podia falar, ler aqui e dizer, mas é que a Noemi insistiu muito. Mas ela insistiu a mesma coisa com Ruth. Ela insistiu da mesma maneira com Ruth. Mas você vê que quando uma pessoa, ela decide seguir em frente, ela decide que ela não vai retroceder, ela escolhe o compromisso e não o conforto. Ela decide que ela não vai ter retrocessos na vida, mas que ela vai seguir em frente. Pode vir o que vier. Insistências, N, situações até convincentes. Ela não muda. Ela decidiu, eu vou. Eu vou seguir. Se você observar o que ela diz aqui, ó, onde você morrer, eu vou morrer. Quando uma pessoa decide que ela vai permanecer em Deus, não tem problema, não tem adversidade, ela decidiu, não há retrocesso na minha vida, eu não vou voltar. Eu não darei passos para trás. Um pouquinho de insistência, a Orfa já voltou. Isso que já tinham saído de Moab para ir para Belém. Um pouquinho de insistência, a Orfa já voltou. Não sabemos o que foi feito da Orfa. A Noemi, nós sabemos muito bem o que é sair da direção. A Orfa estava indo, seguindo em frente, um pouco de insistência já fez ela voltar. É o que acontece com muita gente. Ela foi pressionada um pouquinho, ou ela dando passos para trás. Pressionou, ela já está desistindo. Pressionou, ela já está desistindo. Tem gente que é igualzinha a Orfa. Pressionou, já estou de... eu vou voltar mesmo. É melhor mesmo, eu vou voltar. A Ruth não. A Noemi insistiu até que cansou, falou, não vou insistir, mas porque não adianta. A Ruth disse, não adianta insistir, eu vou continuar. Eu vou ficar com você, eu vou seguir. Esse é o exemplo a ser seguido. Eu não volto atrás, eu não retrocedo, eu não dou passo para trás, eu não desisto. Eu seguirei em frente. A única que seguiu em frente foi a Ruth. E a mais vitoriosa aqui, porque a Orfa nem sei o que foi feito dela. A Noemi foi cuidada, mas não tinha, ainda porque Deus providenciou essa nora. Porque marido e filha não tinha mais. Agora a Ruth, que escolheu mais o compromisso que o conforto, que seguiu em frente, que decidiu pela fidelidade,
se casou com esse homem rico, influente, que era parente de Elimeleque, que passou pela mesma crise que Elimeleque fugiu. Só que Elimeleque fugiu, Boaz ficou. Olha a condição do Boaz aqui. Rico, influente na cidade. Mas ele viveu a mesma crise. Só que ele permaneceu, ele esperou pelo livramento do Senhor. O Elimeleque fugiu, buscou atalhos, saiu da direção. E quem permanece na posição é abençoado. Não há dúvida. Porque eu estou dentro da obediência, a bênção vai me acompanhar. Mas se eu saio, a bênção não vai me acompanhar. E está aqui provado, a bênção não acompanhou. Ruth se casou com esse homem. Ela era moabita. Ou seja, fazia parte de um povo que era inimigo do povo de Deus. Mas você vê que não existe isso. Quando uma pessoa decide temer a Deus, ela pode ser estrangeira. Ela pode ter tido passado mais terrível. Quando ela decide temer a Deus e ser fiel a Deus, obedecer a Deus, Deus muda a história dela. Boaz, quero lembrar, era filho de Salmão com Raabe. Raabe tinha sido uma prostituta. Raabe foi aquela que escondeu os espias na casa dela na luta contra Jericó. Ela era a mãe do Boaz. E Boaz e Raabe, por ter crido e agido a fé, escolhido ser fiel a Deus, Deus mudou a história dela. De prostituta se casou com um príncipe de Judá chamado Salmão, que teve Boaz, que se casou com Ruth, que era uma moabita, mas que escolheu seguir em frente e temer ao Deus vivo. Que teve Obed, que teve Jessé, que teve Davi, e até chegar a Jesus Cristo. Ela faz parte da linhagem de Jesus. Mas ela era uma moabita, pois é, era uma moabita. Mas faz parte da linhagem de Jesus. Por quê? Porque não tem essa. Não importa de onde você veio, mas importa para onde você vai agora. Compreendeu? Para onde você vai? O que você está escolhendo para a tua vida? Você vai para Moab ou você vai permanecer em Belém? O interessante é que Efrata quer dizer terra frutífera. Belém, terra frutífera. Então, todas as vezes que chamavam por ele, você é o quê? Eu sou Efrateu. Então estava dizendo, eu sou da terra frutífera. Eu sou Efrateu. Eu sou da terra frutífera. Então eles sabiam que ali não havia como, Deus ia agir. O nome era uma profecia. Mas tem gente que o diabo cega. E ele só enxerga o problema e ele só vê como saída fugir. E assim por diante. Só vê como saída num momento de perseguição pedir demissão, num momento de dificuldade da empresa fechar as portas, no momento de problema, desistir de tudo, desistir da vida, desistir de tudo. De tudo. Desistir. Buscar uma fuga. Eu vou fugir, eu preciso fugir disso aqui. Boaz não fugiu. Boaz ficou lá. Olha aqui, ele venceu
a crise. Quando Noemi chegou com a mão na frente e outra atrás, culpando a Deus. Porque esse é o grande problema de muita gente. Faz escolhas erradas, pisa onde não deve, fala o que não deve, planta uma semente ruim. Aí chega a colheita. Eu não quero colher isso. Mas foi o que você plantou. O Elimeleque plantou incredulidade. O espírito dele era outro. Boaz não, Boaz ficou. Esperou pelo livramento do Senhor. Orfa voltou, não sei o que foi feito dela. Noemi já tem a história aqui. De estar aqui e ir para lá. Porque tem gente que é assim, estou aqui, amanhã estou ali. Ruth não. Ruth é aquele tipo de gente que a gente tem que admirar. É gente que não existe a palavra retrocesso, estagnação, desistir. É gente que decide, aconteça o que for, eu seguirei. Eu vou seguir em frente. Eu escolho obedecer. Eu escolho estar dentro da vontade de Deus. E a vontade de Deus é que você siga em frente. O fim de Ruth foi incrível. E Noemi ainda foi amparada. Porque ainda teve, né, a capacidade de voltar. E Deus providenciou e abençoou com Ruth, essa mulher que é um exemplo de perseverança, de determinação, de quem não fica de braços cruzados, chorando a vida, mas gente que decide continuar e dar condições a Deus para agir. E isso é fantástico, isso é incrível. Isso deve ser seguido. Elimeleque é tudo que você não deve ser. Boaz significa aquele que ficou no tempo da crise. E por isso, enquanto Noemi estava voltando amarga, reclamando da vida, culpando a Deus, e como disse ela mesma, antes eu estava de mãos vazias, agora estou de mãos... Eu estava de mãos cheias, agora estou de mãos vazias. Estava voltando. Nessa situação, Boaz estava lá com a vida sólida, bem construída. Por quê? Porque ele não fugiu. Porque ele não buscou atalhos. Porque ele não andou a sua própria direção. Porque ele esperou por Deus. Vem aqui para Provérbios. Só vou ler a parte A. Provérbios 28, 20. Repita comigo, por favor. Eu vou ler nas duas traduções. Vamos juntos. O homem fiel abundará em bênçãos. Outra tradução. Vamos juntos. O fiel será ricamente abençoado. Volta aqui para Provérbios 4. Esse não dá para seguir e na sequência. Provérbios 4:25-27. Olhe sempre para a frente. Foi o que Ruth fez. Mantenha o olhar fixo no que está adiante de você. Foi o que ela fez. Veja bem por onde anda, e os seus passos serão seguros. Não se desvie nem para a direita, nem para a esquerda. Afaste os seus pés da maldade. Mas o que eu mais quero que você firme é, olhe sempre para a frente. Mantenha o olhar fixo no que está adiante de você. Jamais para o que está lá atrás, no passado, o que aconteceu ontem.
jamais pensamentos de desistir, de abrir mão, jamais. É sempre seguindo em frente. Olhe sempre para frente. Mantenha os olhos fixos no que está diante de você. É para lá. É sempre mais, sempre em frente. Jamais admitir o pensamento de retrocesso, de perdas. Não é diminuir, é crescer. Não é retroceder, é avançar. Nada de perdas, conquistas. Isaías 43, vamos lá. Também amo esta palavra. 43, 18 a 19. Esqueçam o que se foi. Não vivam no passado. Vejam, estou fazendo uma coisa nova. Ela já está surgindo, vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Pode ser um deserto. Mas na vida da pessoa que anda com Deus, ele arrebenta manancial. Não existe isso. Minha vida está um deserto, ele arrebenta manancial. Não vivam de passado. Eu estou fazendo uma coisa nova. Não vivam de passado. Porque o que Deus tem para nós é coisa nova. Não é coisa velha. Não é perdas. São ganhos, conquistas. Deus não tinha fracasso para o povo de Israel, não. Quem ficou, venceu. Quem permaneceu, perseverou, venceu. Mas quem saiu, fracassou. Não vivam de passado. Nem pensem em dar passos para trás. Em retroceder. Olhe para frente, siga em frente, mantenha o seu olhar fixo nas coisas que estão diante de você. Porque pode estar um deserto, Deus vai abrir um caminho, arrebentar manancial. Ele vai. Isso é uma promessa minha, de Deus. Promessa dele. Vamos para Filipenses 3. Três, 13 a 14. Irmãos, não penso que eu mesmo o tenha alcançado. Mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo. Olha, eu posso até não ter atingido ainda o meu objetivo. Eu posso até não ter atingido, mas uma coisa eu faço. Eu esqueço do que ficou. E eu avanço para coisas novas, eu tenho um alvo e é para lá que eu vou. Eu posso até não ter atingido ainda, mas eu não fico chorando leite derramado porque ele não volta para a caneca. Eu não fico lamentando. Eu esqueço o que ficou, eu avanço para o que está diante de mim, eu prossigo para o alvo, eu tenho um alvo, o meu alvo é vencer, e não há pensamentos de retrocesso. Eu não vou retroceder. Não. Eu tenho um alvo, e eu vou atingir. Eu não volto. Vamos para Tiago. 1, 3 a 7.
Tiago 1, 3 a 7. Pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança? Como é que você prova a fé se você não tem perseverança no tempo da batalha? E a perseverança deve ter ação completa. Eu vou até obter meu resultado. Eu não vou desistir. A fim de que vocês sejam maduros e íntegros. Se você não persevera, como é que você vai mostrar integridade, maturidade a Deus? Você está sendo imaturo, infiel. Sem lhes faltar coisa alguma, se algum de vocês tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá livremente, de boa vontade, lhe será concedido sabedoria para conduzir a vida. Se você não tá conseguindo ver, busque de Deus, visão, se está faltando, mas não deixa o mal controlar a tua vida para a derrota. Peça, porém, com fé, sem duvidar, pois aquele que duvida é semelhante à onda do mar, levada e agitada pelo vento. Olha a Orfa. Primeiro saiu para ir para Belém, agora voltou para a casa dos pais. Cadê a Orfa? Não sei, não ouvi falar. Ó, Noemi, estava em Belém, entrou em crise, vamos para Moabe. É assim. Tem gente que é assim, ah, não dá, acho que eu vou tentar isso aqui. Peraí, você perguntou se Deus está nisso? Ah, mas manda agir dentro da direção de Deus. E toda vez que você sai do lugar que Deus te colocou, toda vez que você busca atalhos, toda vez que você corta o processo no meio, você não pode contar com a bênção de Deus na tua vida? Você não pode. E não vem alguém dizer, eu não sei o que Deus quer de mim. Toda vez que uma pessoa diz isso, ela não está sendo sincera. Ela não está sendo sincera. E sabe o que, que eu tenho dito? Que muitas pessoas, quando vêm desabafar, elas não são totalmente sinceras. Elas contam muitas o que é conveniente. É o que é conveniente. Lá no fundo, a pessoa sabe muito bem por que que ela está vivendo aquilo, por que que ela está passando por aquilo. Quantas vezes eu ouço gente dizer, minha vida financeira não vai. Minha vida financeira... Você é dizimista 100% fiel? Você é ou não é, meu filho? Se você não é, não venha cobrar de Deus. Você é fiel a Deus. Você é fiel a Deus. Você tem compromisso com Deus. Você já parou com a imoralidade, com a mentira? Você já se afastou daquilo que você sabe que é pecado? Você já se estabeleceu em Deus? Ou você está lá, está cá, não sei, tô... Não. É igual quando alguém vem e diz assim, eu não sei por que Deus não muda a minha vida. Ó, tem batismo, coisa, ai, não estou preparado. Ah, então você já sabe por que Deus não muda a tua vida. Você não está preparado nem para batizar, quanto para viver as promessas de Deus. Você não quer assumir um compromisso com Deus, só quer ficar com Deus, não quer casar com Ele, uma vida certa com Deus, não quer. Só quero ficar, de vez em quando, quando eu tiver com vontade, eu fico com Deus, tá? Ok, tá bom. Ok. Então não cobre. Não cobra de Deus. Noemi fez uma escolha errada e agora vem culpar Deus. Deus, de mãos cheias eu saí. Oh, mas você estava de mãos cheias, por que você saiu? Agora de mãos vazias, o Todo-Poderoso me trouxe de volta. Ainda bem que ele trouxe de volta, viva, porque ela podia ter morrido lá também. Ainda bem que ainda teve essa oportunidade. Ele me trouxe desgraça. Não. Deus não. Foram suas escolhas. Você planta. Você colhe. Foram suas escolhas. Então é muito fácil na hora da situação culpar Deus.
Mas há muitas pessoas, é isso aqui, ó. A vida é duvidar e é semelhante à onda do mar que é levada e agitada. Porque duvida, então o diabo leva para cá, leva para lá, faz isso, aquilo. Aí conclui, essa palavra é incrível. Não pense tal pessoa que receberá alguma coisa do Senhor, pois tem mente dividida, ou coração dobre, ou pensamento dobre, tem outra referência, e é instável, em outra tradução, inconstante em todos os seus caminhos, ou em tudo que faz. Então, a pessoa é inconstante, ela tem mente dividida, ora ela pensa de um jeito, ora ela pensa de outro, ela acorda pensando de um jeito, ela anoitece pensando de outro, ela levanta pensando de um jeito, ela vai deitar pensando de outro, ela quer para você, ela te fala uma coisa, mas lá na vida privada, lá no dia a dia, ela sabe muito bem aquilo que ela não devia estar fazendo, que Deus não vai aprovar. Não vai aprovar. Aí, é Deus que não faz. A promessa que não se cumpre. Aí eu fui na igreja, eu fiz a campanha, eu fiz isso, eu fiz o jejum. Não aconteceu. Aí a culpa é de Deus, é da igreja, do pastor, é da coisa. A promessa foi feita, mas não veio. Eu não sei. Ué. A promessa foi. O Senhor socorreu. Todos que ficaram em Judá, em Belém. O Senhor socorreu. Mas socorreu quem ficou, não quem saiu. Ele não tem compromisso com quem sai. Deus não pode, você não pode exigir que Deus permaneça comprometido com uma pessoa que faz ao modo dela. Ela faz do jeito dela, não faz do jeito de Deus. A mente dela é dividida, ela é instável, ela é inconstante. Então, eu não tenho o que exigir. Não adianta. Não adianta. A pessoa tem que pensar a respeito. Boaz ficou. Deus está lá, rico e influente. Elimeleque morto há mais de 10 anos. Que é isso que acontece com a vida de quem sai. Cai no esquecimento. Mas o Boaz estava lá, rico e influente, diz a Bíblia. E ele era mesmo, na cidade ele mandava e não pedia. Ele tinha influência. Mas por quê? Porque era alguém de credibilidade, alguém que estava ali. Temia Deus, que estava ali. Não, ele me alegra, não, pegou a família e foi fugir. O que passou pela cabeça dele? Se na terra dele, buscando o Deus dele, estava difícil, ia ficar melhor numa terra estranha, sem a bênção de Deus? Nunca, minha gente. Às vezes o diabo engana as pessoas. Bom, é se eu parar, se eu fizer isso, a minha vida vai continuar. Não vai continuar. Vai ficar pior, diz a Bíblia. Ela mesmo disse, mãos cheias ela estava quando saiu. Estava um momento difícil, mas ela estava de mãos cheias, como ela mesma disse. Difícil estava agora. Mas quando ela saiu, o diabo cegou o entendimento. Só via problema. É o que o diabo faz com muita gente. Deus tem cuidado, Deus tem abençoado. Ah, se não fosse a mão de Deus. Ah, é que está difícil, mas olha o que Deus já fez por você. Persevera que ele vai fazer o resto. Ele começou a boa obra. Ele vai concluir. Ele vai terminar. Mas olha o que Deus fez na tua vida. Olha quanto cuidado Deus tem tido com você. E muitos não tem, Deus não tem podido fazer por causa do espírito, por causa das atitudes. Você vê aqui, Ruth pensa, era uma mulher determinada, perseverante, órfã. Mente dividida, inconstante. Bastou Noemi insistir um pouquinho, já estava voltando. Então, a única que deu exemplo de determinação de ir até o fim, não adianta insistir comigo, eu vou, já decidi, em frente. Eu vou seguir.
A Orfa voltou, a Ruth continuou. O fim da Orfa eu não sei, mas da Ruth todo mundo sabe, todo mundo quer ter um fim abençoado, assim. Feliz. Feliz, Deus deu a ela um bom marido, que Boaz era um homem bom, um homem temente a Deus, um homem de caráter, um homem influente, respeitado e um homem rico. Deus deu a ela um filho para que ela pudesse fazer parte da linhagem do Senhor. Deus a colocou na linhagem, na genealogia de Jesus. E ela era uma moabita, era uma estrangeira. Então, uma estrangeira. Deus muda a vida de quem Ele quer. E Ele quer mudar. Mas Ele não pode fazer isso na vida das pessoas que não são fiéis, não são constantes. A mente é dividida, é volúvel. Não são determinadas, elas não são perseverantes. Elas, hora está aqui, hora está ali. Está sempre buscando alguma coisa onde não perdeu. E acaba perdendo. Tem gente que você não sabe. Hora ele está aqui, hora ele está ali. Hora ele está fazendo um negócio, hora ele já está fazendo outro. Ele não tem uma vida contínua em Deus. Por isso que a vida dele é mais de baixos do que de altos. Muitos já ouviram a palavra não sei quantas vezes, mas continuam agindo da mesma maneira. Aquilo que faziam antes, fazem hoje. Se não eram pessoas corretas na vida, não são ainda. Se não eram sinceras na fé com Deus, não são ainda. Às vezes eu vejo a vida de pessoas que quando estavam numa fidelidade contínua, eram bênçãos e mais bênçãos, e vitórias e conquistas, e só vencendo. Aí você começa, a gente já sabe aonde isso vai dar. Já sabe, isso aí não é segredo. Isso é bíblico. A pessoa começa a não ter a mesma assiduidade nas reuniões, o mesmo comprometimento. Ela já começa a fazer sacrifício de tolo. Ela já começa a fazer sacrifício de tolo. Porque você vai, por favor, me desculpe a franqueza, se for forte demais. Mas ninguém vai me convencer. Se você chegar atrasado numa reunião da noite, tem esse trânsito, tem o teu trabalho, mas se você chega atrasado numa reunião da manhã, num jejum, que é feito de manhã, numa reunião da manhã, num domingo, num feriado, é porque você não está comprometido com Deus. Porque se você tivesse, a tua prioridade seria botar o teu relógio para despertar 2, 3 vezes, 1 hora, 2 horas, quanto fosse necessário antes. Porque eu vou priorizar o meu Deus, não é a cama, eu durmo depois. A prioridade é Deus. Não adianta ser sacrifício de todos, você vai me desculpar. Mas se você chegar aqui no amém, porque você pegou um trânsito infernal, porque você estava trabalhando, Deus vai te honrar porque Ele sabe. Mas você chega aqui, a oração já acabou, o jejum já acabou, a palavra já acabou, você já perdeu a palavra já pegou andando, simplesmente porque você ficou enrolando na cama, você fez um sacrifício de tolo. É sacrifício de tolo. Eu lamento, mas se você não sabia disso, quando isso acontecer, nem precisa vir, porque você não vai receber. É uma perda de... Você quer melhorar a tua consciência. Quer melhorar a tua consciência para dizer, eu fui, peguei o amém, pegar o amém, depois de ter vencido o desafio, Zene, para chegar aqui, é uma coisa. Pegar o amém. Depois que enrolou, e chegou a hora que quis, fez do jeito que quis, deixou Deus. De qualquer maneira, é sacrifício de tolo, sim, e eu lhe aconselho, não é perda de tempo.
Ah, bispo, mas é perda de tempo, filho, porque daí não vai receber, e aí você vai dizer, ah, mas eu fui, foi o quê? 5 minutos? Não. Não, estou lhe ensinando a usar a cabeça. Agir com inteligência. Eu sempre entendi uma coisa na minha vida. A Bíblia diz, não faça nada por fazer. A Bíblia diz, não eu. Está escrito, maldito que faz a obra do Senhor relaxadamente. E todo mundo leva isso só para quem é pregador, evangelista. Não, não é só isso não. Quem trata as coisas de Deus com relaxo. A Bíblia diz, não eu, maldito. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ajuda, Pedroso. Onde é que está? Hã? Isaías, isso, quer ver? Olha isso aqui, lê comigo, 48:10, maldito daquele que fizer a obra do Senhor fraudulentamente, maldito aquele que preserva a sua espada de sangue, maldito que faz, aqui na tradução NVI, maldito que faz com negligência o trabalho do Senhor. Aí todo mundo sabe, não, isso aí é só para o pregador. Não, não se iluda, não se engane, aliás. A obra do Senhor é buscar o Senhor, aquilo que você vai buscar Deus. Mas você busca de forma negligente, relaxada, de qualquer maneira, não faz isso. Não faz isso. Eu sempre aviso aqui para todo mundo, não faz o que é de Deus, de qualquer maneira, ninguém é obrigado a estar aqui. Eu falo isso para os meus obreiros continuamente. Isso eu não tenho, eu falo, a porta da rua é serventia da casa. Eu falo, se não quiser fazer direito, pegue tua mala e siga teu caminho. Todos os meus obreiros internos sabem disso. Eu não meço as palavras para dizer isso não. Vai fazer direito ou vai buscar um emprego. Aqui dentro é trabalho de segunda a segunda. Eu trabalho de segunda a segunda. E muitas vezes eu durmo 3-4 horas e quando durmo, muitas vezes dormi menos. Artigo de luxo, eu dormi 6 horas. Por quê? Porque eu tenho muitas coisas para fazer. E Deus me guarde de fazer uma coisa pequena que seja. Quem trabalha comigo sabe que eu posso me desdobrar ao limite. Mas o que é de Deus? Eu posso largar o que é meu. Eu posso largar minhas questões pessoais para depois. Mas o que é de Deus é a prioridade. Vai ser bem feita. Porque muitas vezes eu estou até aqui de programa para editar, para fazer. Vem na ponta o capeta me colocando, me tenta a reclamar. Mas graças ao bom Deus eu já tenho na minha cabeça. Você não pediu, então agradeça e não reclame. Agradeça. E assim tem que ser todos. Agradeça a Deus. Agradeça. Você vai me ver olhando, se o pessoal do louvor desafinar, você vai me ver olhando com um olho que eu não gosto. Porque eles não podem desafinar. Vai dizer, por que não pode? Porque eles devem ter o respeito de fazer. O ímpio faz para o mundo, para o capeta. Com a maior, mas põe excelência no que está fazendo. Para fazer para Jesus, vai fazer de qualquer jeito? Não no meu altar. Se fizer, eu não gosto. E todo mundo sabe muito bem disso. Não aceito. Vai fazer direito. Ensaia. O ímpio não ensaia para o capeta? Ensaia para Deus quantas vezes for preciso. Necessário. Faça bem feito. E assim tem que ser na vida. Para Deus, sua prioridade tem que ser Deus. Buscar em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça. E todas as coisas serão acrescentadas. Religião não pode salvar. Emocionalismo não pode salvar. Dizer que você conhece a Bíblia de capa a capa não pode salvar. Dizer que você fez faculdade de teologia não pode salvar. Aí eu parei tudo para fazer teologia. Não faça. Porque isso aí não vai mudar a tua vida. Quer fazer para conhecer alguma coisa, desde que isso não te mate o espírito? Aí é outra coisa, mas a letra mata o espírito, vivifica. Fica com o espírito, filho. Quer fazer, faça, mas não deixa matar o teu espírito.
Acima de tudo, o que você deve preservar é o teu espírito. É o teu espírito. Tem que ter espírito. Espírito. Atitude que Deus espera. Não atitude de religião, atitude de emoção. Estou emocionado. Encher Jesus de florzinha, de desenho, de elogios. Não, tem que ter prática. Atitude. É o que Deus espera, é o que Ruth fez. Ruth foi uma mulher de atitude. Uma atitude atrás da outra de fidelidade. De quem está determinado a seguir. De quem tem um alvo. E o início delas em Belém não foi fácil, mas ela foi determinada e Deus foi honrando. Deus foi honrando. Então muita gente hoje não está vivendo mais em Deus. Tem a ver com o espírito, tem a ver com o tipo de atitude que tem tido. Oh, Deus me trouxe isso. Deus não te trouxe não, Noemi. Foi você que pegou com as mãos. De mãos cheias eu saí. Agora reconhece. De mãos vazias eu voltei, porque é exatamente isso. Quando você sai da presença, da direção, da vontade, quando as suas obras não são as mesmas, as suas atitudes, a tua fidelidade não é mais a mesma, você não é mais fiel como antes, Deus não pode. Uma pessoa, ela sabe bem o que ela tem que fazer, ela tem que ser sincera. É uma coisa que eu bato muito, haja com sinceridade com Deus. Seja sincero com você mesmo, com a sua consciência. E assim, não há como a tua vida não andar. Não vivam de passado, não olhe para o que ficou. Siga em frente, para as coisas que estão adiante de você. Nada de mente dividida, nada de pensamento dobre, nada de instabilidade na fé. Tem que ser estável, tem que ter uma vida contínua, tem que seguir. No nome de Jesus. Compromisso com Deus. Permanecer e esperar pelo livramento do Senhor. E você vê. Não tem como dar errado. Não tem. Coloque-se em pé e a mão no coração, por gentileza.